Canto na veia, né? Bonitona, mano. Deixa eu ver atrás. Camisa 10, camisa 10. Ganhamos uma camisa agora, ó, sensacional. De presente do nosso maestro. Ó a camisa aqui. Tirar foto aqui, ó. Uera. Jogador de futebol, ó lá. Quem quer bater? Diegão, ei, beleza? Vamos para o quarto, ver o que temos de bom lá. Trocar, botar, tirar a camisa contra a camisa por baixo. Nossa, esse quarto tá fenomenal. Eita, doido. Agora, neste exato momento, nós vamos nos prepararmos para a festa das nacionalidades que nós vamos ter logo depois da janta. Cara, vai ser muito legal. Eu não sei, eu sei do que eu vou, na verdade, obviamente. E vocês vão ver. Eu vou tirar a camisa aqui. Terrorista. O que você tá achando do acampamento aí? O acampamento tá muito bom. E hoje o bicho vai pegar, irmão. Se liga, o bicho vai pegar. O bicho vai pegar. E você, Peppa Pig? O que você tá achando do acampamento? Tá muito massa, cara. Ah, você tá... Você tá desanimado. Eu tô com sono, cara. Tá massa. Você, Silão, o que você tá achando do acampamento? Muito bom. Bueno? Muito bom. Vamos não rolar? Partiu. Ei, vocês têm ideia de como eu jogo isso aqui por cima? Vamos. Cabrão, como estás? Bene, tu? Estou muito bem. Va bene, e almoço di domingo? Está muito bueno. Ma bueno, ma prende sabato alla notte, come se fuori mi dice che almoço di domingo, sabato alla notte, io vou te matare! É sua mulher, Io vou te matare! é sua mulher que vai Eu fazer. vou te matare, me traga uma lasanha! Olá, também sou italiano e gosto de falar muito. É nóis, parceiro. Ei, cara, dá pra subir esse cara que sai. Essa é a festa fantasia. Caminhoneiro. Americano. Olha o buchão do cara. Após muita comilança, olha essa mesa. Olha o resultado dessa noite. Teve doce, teve macarrão, teve salada, teve doce, teve um pouco de doce e doce. Cara, comendo pra caramba. Agora a galera fica ali batendo foto, aproveitando. Depois vai ter karaokê, vai ter outras brincadeiras. Tem cowboy, tem índio, tem... Como é que... Tem isso, tudo ali batendo foto. É. Esse é meu parceiro aqui, caminhoneiro também. Companheiro de carga. Caminhoneiro das antigas. Sitting back counting double digit thousands.
Beleza? Endereço. Cleva, Paixandu, Lote 80, mais alguma coisa? Zona Rural. 87, 130, já. Ô, não! Eu nunca pensei que eu tanto amei, fosse assim me desprezar. Pegando tempo, mas o mundo é grande, dentro aonde eu sei, já sofri, mas não deixo de amar. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Isso, lugar de vida. Oi, meu amigo Kalel, tudo bem? Meu nome é Alex. Você vai ganhar? Você sabe que sim. Mas você vai ganhar, tá? Vou ganhar. Já estou aqui no meu quarto, graças a Deus. Estamos aqui, minhas malas estão aqui.
O amigo Rodrigo estava com muita saudade de você, cara. Eu estava com saudade desse cara. Poxa, eu vou saudade da vida, cara. Esse foi o nosso acampamento do Coral Novo Canto. Foi massa, não foi, Rodrigo? Pô, foi maneiro demais, cara. E, pô, foi muita diversão pra rapaziada aí. Eles curtiram demais. Você não foi? Eu não fui, mas assim, eu acho que foi muito legal, cara. E o pessoal curtiu muito, cara. Pô, foi muito divertido. Fala pra galera dar uma curtida no vídeo. Pessoal, dá uma curtida no vídeo, porque assim, ó, eu acredito que você aí também é do tipo de pessoa que curte também a felicidade dos outros. É isso aí, porque tava embaçado, entendeu? Agora eu tô aparecendo, pô, porque é embaçado. Aqui o Caléu, eu mando o Rodrigo, tô mandando esse rap porque ele é meu amigo. Aqui também está o Pato, eu vou ficar de boa porque ele tá enchendo o saco, então. Ei, Patinho, tá pelado? Não. Então, pessoal, dá uma curtida no vídeo. Se você gostou, comenta, se inscreva no canal. Até mais, valeu, falou.